E aí, pessoal? Bora começar mais um vídeo com Cássia Guimarães, decorando sem estresse. Nesse vídeo, nós teremos a continuação da transformação, da mudança que está sofrendo aqui esse home office barra ateliê. Gente, está sendo difícil cobrir isso aqui. Segunda demão, vamos para a terceira. Tirei a prateleira, como vocês viram aí. Aqui o gabideiro que eu colocava, né, os tecidos. Eu vou fazer uma reorganização aqui para esses tecidos. E vou voltar com a prateleira. Eu tirei porque para pintar nessa parte que estava de terracota. E também porque eu vou colocar mais em cima um pouco. E aí vamos dar continuidade a isso aí. Eu tenho também os vasos que eu fiz, aqueles vasos que imitamos cerâmica. Eu queria passar para vocês a experiência que eu tive com uma inscrita. O nome dela é Sônia, que ela gostou dessa técnica e chegou a fazer, mas com o tempo ficou meio esbranquiçado o que ela falou. Aí o que eu fiz? Porque a minha peça que eu fiz, a antiga que fica em cima da cristaleira, eu sempre coloco, hidrato ela ou com óleo mineral ou com aquela minha misturinha de azeite com vinagre, que eu sempre passo aqui para vocês. Tem vídeo aí no canal anterior sempre falando sobre isso e as medidas. E o que que acontece? A minha não ficou, talvez seja porque eu estava hidratando. E aí, o que que eu fiz? Quando ela falou isso, eu peguei e deixei a peça sem fazer isso, porque toda vez, uma vez por semana, eu hidrato elas quando eu vou tirar o pó lá da cristaleira. Aí eu hidrato ela sempre com essa misturinha ou com óleo mineral. Então, nunca teve essa interferência. Mas eu vou mostrar para vocês, ficou uma semana sem eu fazer, para eu dar uma olhada como é que se ia ficar, porque eu tenho os vasos de barro aqui, que eles ficam assim, meio manchado, meio esbranquiçado, como se tivesse mofado. Mas assim, eu particularmente, eu gosto quando o vaso fica assim. Eu gosto da textura que forma o vaso. A maioria dos meus vasos não ficam porque eu tinha pintado ele com a cor de barro, que é a da Cherwin Castor. Então, como eu tenho essa tinta, eu pintei todos os meus vasos. Quando eu comprei, eu já pintei todos eles dessa cor para reforçar mesmo a pintura, da durabilidade, por ser uma tinta de alta qualidade para piso. Só teve um vaso que eu não fiz isso e eu gostei da maneira que ele ficou. Agora eu vou dar uma olhada junto com vocês como é que ficaram os vidros que eu não fiz a hidratação, para ver como eles ficaram, e eu de certa forma gostei. Vamos lá ver? Bom, os vidros ficam aqui. Aqui na frente fica as cabaças, que já veio com essa textura dessa forma, e eu gostei muito desse jeito delas. Agora eu vou pegar lá o vidro e vou ver como ele está. Os vasos estão aqui prontos, não sofreram nenhuma alteração, continua da mesma cor, tá? E eu hidratei eles antes da garrafa. Deixa eu mostrar aqui, olha a textura desse vaso, como ele ficou assim, ó. E não é que ele tá sujo não, tá, gente? Ele ficou assim, dessa forma. Eu posso lixar e pintar ele com a cor castor, que não vai ficar assim. Mas eu resolvi deixar, eu gostei. Você vê que esses outros aqui, ó, que foram pintados, não estão intactos. Eu particularmente gostei da maneira que ficou e deixei. Agora vamos dar uma olhada nas garrafas. Bom, a cor dessa garrafa, ela é mais cor do barro mesmo, porque eu pintei com a castor. Essa daqui não, eu fiz uma mistura. Essa eu já fiz uma mistura. Então, esse tom desse é um tom mais de barro, mais fechado. Olha, realmente ele ficou com essa textura aqui
manchada, que eu achei particularmente genial. Eu gostei. Gostei mesmo. Deixei e ficou assim. Não sei se com o tempo vai ficar mais ou vai ficar feio. Por enquanto eu gostei e eu vou deixar mais tempo para ver se como é que vai se portar, se vai ficar mais manchado. E tô querendo fazer esse manchado aqui nesses vasos aqui, eu tô querendo fazer manchado assim. Gostei dessa textura. E eu já vi, gente, alguns vasos com essa textura de manchado, como se tivesse com várias interferências. E aí eu acho legal, vou ver se eu faço e vamos ver como é que vai ficar. E aí eu mostro pra vocês. Mas eu gostei dela assim, manchadinha. Gostei mesmo. Vou deixar mais tempo e mostro pra vocês nos próximos vídeos. O que eu quero fazer é parecido com como está essa cabaça. Eu queria colocar os vasos assim, manchado assim ou assim, que veio assim essas cabaças. E eu gostaria de deixar os vasos dessa forma. Eu vou tentar fazer e aí mostro pra vocês. Olha como ficou, pessoal. Eu gostei mais dessa forma do que disso. Olha como ficou bem parecido. Deixa eu botar próximo. Olha. Principalmente essa aqui, ó. Bem. Um manchado mais aberto e um manchado mais fechado. E esse ficou assim. Vou fazer nos outros. Eu usei essas três cores aqui, ó. Marrom, laranja, ocre e um tom mais pro off-white. Agora vamos fazer as outras duas ali. Terminei. Olha só como ficou. Aí ficou um espetáculo. Olha, pessoal, parece uma tela. E olha esse aqui, que é a parte de baixo. Que é aqui que quebrou, saiu essa parte aqui, ó. Essa parte daqui saiu daqui pra cá. Olha como desapareceu tudo. Eu, quando aconteceu isso, eu coloquei Durepox, firmou bem. Muito bom mesmo. Tá aí as três. Agora é só escolher um lugar para decorar. E pronto. Ou usar uma delas para fazer um arranjo, para decorar um espaço, dar harmonia. Pessoal, tá tudo já pronto, arrumado. E vai sofrer algumas mudanças, mas por hora, como a gente tem a nossa rotina, nossos compromissos diariamente, fica difícil de às vezes, completar um projeto em um dia, dois, por conta até dependendo do que se é feito, que tem que esperar a secagem, tudo isso. Deixa eu falar para vocês, aqui tá pronto. A parede ficou perfeita. Tive que dar três demãos, porque realmente, como era o terracota, foi preciso. Mas ficou ótimo. Eles vão ficar por hora aqui, porque é uma maneira que eu até encontrei deles
decorarem e, ao mesmo tempo, quando eu precisar para fazer arranjo, eu tenho como me dispor deles, pegar e fazer arranjo, até para enfeitar uma mesa, um canto. Aí, tendo já eles aí à disposição, sem ocupar nenhum armário, decorando, porque é ruim, né, a gente ter que colocar às vezes algumas peças dentro de armário para quando for usar ou decorar ou trocar decoração, utilizar. Então é ruim porque você acaba armazenando. Isso é bom para quem tem muito espaço, para quem não tem fica muitas das vezes inviável. Então aqui eles ficaram em uma instalação de vasos e ficou legal, compôs bem com os pratos que eu fiz aqui, né? E aí eles aqui, ficou perfeito, achei um espetáculo, gente, parece até uma, eu achei particularmente, eles parecem uma pintura assim de um quadro, aquelas pinturas modernas, e é isso. E aqui, o que que eu fiz? Só para explicar a vocês a minha linha de raciocínio para decoração, né, o meu olhar dentro da decoração, meu raciocínio, para vocês terem uma ideia. Eu coloquei desse lado eu coloquei os três vasos fazendo essa composição aqui. Desse outro lado eu coloquei como se fosse somente o jardim, né? Só o lado dos vasos. Aí vai descendo e olha, fica exatamente assim. Aí deixa eu colocar assim para vocês darem uma olhada. Aqui na bancada eu pretendo mudar, porque eu não sei ainda se vai ficar nessa disposição. Uma coisa eu sei, eu tirar minha máquina eu não posso tirar, porque é algo que eu utilizo sempre, não vou guardar dentro de um armário algo que eu tô sempre utilizando, igual o laptop. Então ela vai ficar nesse cantinho. Eu até cheguei a botar assim virado retinho, posso botar uma paralela à outra também, fica bom. E eu vou até colocar, e aí vocês me dizem o que vocês acham, a opinião de vocês, se assim tá bom ou se de outra maneira. E aqui eu pretendo assim mudar, mas por enquanto eu não tenho nenhuma ideia, também não encontrei nada que eu pudesse substituir, mas eu pretendo mudar essa bancada, só a bancada. Aqui ficou perfeito, gostei e tudo. Esses vasos vão andar aí pela casa, vão passear, né, fazer uma viagenzinha aqui curta de um lado para o outro, porque eles podem colocar, né, flores, fazer arranjo, ou podem ficar simplesmente assim. E eu achei eles por hora perfeito aqui nesse cantinho. E ficou desta forma o home office. E aqui embaixo, que ficou vazio, esse lado aqui que ficou vazio, sim, nós vamos fazer uma arrumação com os tecidos, como eu falei com vocês. Mas nesse vídeo não deu tempo para fazer isso. Então no próximo vídeo eu vou fazer e vou trazer para vocês também outro conteúdo, não só essa arrumação aqui, que vai me dar um certo trabalho, que eu vou ter que arrumar os modelos para poder fazer a organização que eu quero aqui embaixo. E espero que inspire vocês aí, para quem costura. Ficou desta forma, gostei muito do jeito que ficou agora. Do outro jeito eu gostava do terracota, gostava, mas é o que eu falei para vocês, eu estou me dedicando aí ao ateliê, à costura. Eu gosto, sempre gostei de costurar, sempre costurei, e por conta disso resolvi clarear o ambiente. Agora eu gostaria de enfatizar mais sobre a importância do comentário da Sônia. Através do comentário dela, eu acabei desenvolvendo uma técnica melhor do que a anterior. Esse antúrio está muito bonito, ele ficava na frente da minha varanda. Como aqui no home office bate sol, bastante sol, claridade, as plantas aqui
ficam muito bem. Aí eu fiz, gostei muito desse cantinho aqui das plantas, gostei muito. E é isso, terminei. E no próximo vídeo eu termino essa organização aqui dos tecidos, vocês vão ver o que que eu vou fazer aqui. E vai ter mais coisas também no próximo vídeo. O que que vocês acharam? Achei que assim também ficou bom. Aí, desse jeito. Me fala, vocês gostaram desse jeito assim? Estamos chegando ao final de mais um vídeo. E muito obrigada mais uma vez por assistir, ficar aqui comigo até o final. Aquele beijo. Uma semana hiper, super abençoada. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.